Salve, salve, guardas noturnos, que apito total. Eu gostaria aí, primeiramente, de começar esse vídeo agradecendo aí vocês, todos que acompanham o canal do Guarda Noturno, fielmente, estão juntos aí comentando, participando. Ó, muito obrigado aí a parceria de todos vocês, beleza? Pessoal, é um vídeo rápido, certo? Eu estudei bastante, pessoal, e é o seguinte, quero montar um material novo aí para vocês, tanto em relação a conteúdo quanto a imagem, certo? Quero levar vocês para a rua, para a ocorrência que a gente vivencia aqui nas nossas comunidades, para mostrar para vocês e para as pessoas, os outros também, o que que a gente passa no dia a dia e através disso também passar para vocês como sobressair em determinada situação, certo? Ali que a gente enfrenta de fato todas as noites. E isso vai ser muito importante aí, eu creio, ok? Só que não tem como a gente estar fazendo isso com telefone celular, né? Infelizmente. E aí eu quero estar adquirindo uma câmerazinha, né? Daquelas que põe no capacete e tal, tipo uma GoProzinha. Vai ser nem ser uma GoPro, né? Mas que dê para pôr no capacete ou aqui no colete e gravar um áudio bacana, certo? Já estou adquirindo também um computadorzinho para ajudar nas edições, ficar um conteúdo bem, bem bacana, porque vocês merecem, certo? O intuito aqui desse canal desde sempre, sempre foi ajudar tanto os que estão chegando junto agora no, na profissão, quanto os que já estão aí também, sanar algumas dúvidas, entrar em diálogo aí. E cada vez mais melhorar a nossa área, certo? Então, através disso tudo, pessoal, eu venho aqui através desse vídeo pedir um apoio aí a vocês, certo? Quem puder dar um apoio aí ao canal do Guarda Noturno, eu vou deixar o meu contato aqui na descrição do vídeo, certo? Aqueles que puderem dar um apoio aí pra gente, entrem em contato aí que a gente vê aí como faz, beleza? Quero fazer uma vaquinha aí pra gente comprar essa câmera, para estar gravando esse material aí bem em qualidade HD aí para vocês, bem bacana na rua. Eu acho que vai dar uma melhorada muito grande aí no canal. Infelizmente, no momento, não estou podendo comprar essa câmera. Por isso que eu venho aqui pedir um apoio aí a vocês. Tranquilo? Então, tá aí o contato na descrição do vídeo. E aí eu vou adicionar vocês também no nosso grupo lá do WhatsApp, certo? Onde a gente discute algumas coisas, conversa durante a noite e tal. Já tem bastante gente lá e entre também. Beleza? Valeu, gente. Dessa vez eu conto com o apoio de vocês aí para melhorar para vocês mesmo aí o material. Beleza? Valeu, um bom trabalho aí para vocês. Vou voltar aqui na ativa novamente. Valeu, até mais.